os nossos atores favoritos nem sempre foram ricos e famosos. Antes de se tornar no Wolverine, Hugh Jackman trabalhava como palhaço em festas para crianças. Festas de anos, comunhões. O seu truque favorito era a flor que esguicha a água. A cantora Gwen Stefani era uma empregada de limpeza numa cadeia de restaurantes fast food no Reino Unido. Depois trocou a esfregona pela guitarra. E o presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, vendia gelados numa carrinha. Conseguem imaginá-lo? Boa, malta! Pode-se sempre aprender com cada experiência.